O vento do norte é uma força-tarefa de elite. O vento do norte é uma força-tarefa. Uma força-tarefa de elite secreta entre espécies, dedicada a ajudar. Dedicada a ajudar. Dedicada a ajudar animais indefesos. Como os pinguins. É mesmo? E você é? Meu nome é Secreto. Secreto, hein? Qual é a origem? Holandês? Não percebe o sotaque. Como disse? Esse sotaque. Não, meu nome não é Secreto. Meu nome é Secreto porque sou o líder desta força-tarefa. A foca é pavio curto, armas e explosivos. O urso é montanha, nossa força bruta. E a coruja é a Eva, inteligência e análise. Bom, agente secreto, também somos uma unidade de elite. Devia pôr um rótulo nessas coisas. 2, 1. Meu nome é Capitão. Eu comando esse grupo. Lá atrás está Kowalski. Ele é o cérebro dessa operação. Diga alguma coisa inteligente, Kowalski. Viu? Ele funciona num nível totalmente diferente. E Rico, nosso especialista em demolição. Ele destruiu essa cadeira só pelo prazer de destruir. Sem motivo algum. E ali temos um recruta. Ele é do tipo... Tipo assim... Secretário barra mascote. Bonito. E fofo. Oh, desculpe. Bom, vejamos como os bonitos e fofos se viram agora. Bela passagem pra cachorro. Ora, ora, ora! Este lugar não é nada mal, hein, Secreto? Obrigado. Esse não é meu nome. Aterrissagem na Bahia 17. Muito bem, pinguinzinhos. A melhor forma do vento do norte proteger animais indefesos como vocês é fazer o Dr. Brian pagar por seus crimes. Bom, estiveram em seu submarino, então preciso saber tudo o que sabem. Apenas me contem tudo o que sabem. Tá legal. Número 1. Jamais confie num lobo de sotaque esquisito. Sotaque? O ET de Varginha, na verdade, era um chupa-cabra. Chupa-cabra. Um cachorro quente, na verdade, tem apenas 17% de cachorro. Não, é tudo. Somente tudo que tem a ver com a abdução pelo Dr. Octavius Bryan. Ah! Por que não disse isso antes? O quê? Minha equipe descobriu que o Dr. Octavius Bryan, na verdade, é um indivíduo conhecido como Dennis. Dave. Como Dave. Isso, o polvo. Um polvo? Não, o Dr. Bryan não é um polvo. Ele é um... Um polvo. Correto. Foi exatamente o que a nossa inteligência descobriu. Soltem a ovelha. Thank you.